aí, mãe. O que, que tá vendo aí? Amarelo. Cinco amarelo? Ai, meu Deus, não quero tomar banho gelado. Então pode tomar banho gelado lá, não. Os três. Eu tô prontinho. Ai, pode tomar banho gelado os três, velho. Tá cheatado, papai. Ganha as duas seguidas, cara. Ganha as duas seguidas. Tem que molhar a cabeça. Não, mas tem que tomar de verdade, não é só molhar a cabeça. É banho. Mas não é tomar banho com shampoo, não. É só se molhar por 20 segundos. Você entra o corpo inteiro e sai. Eu acho que uns 5 tá bom, mano. Não. Não, mas tem que molhar o corpo inteiro, não é? Ficar ensopado? Eu vou do jeito que eu tô aqui. É só ficar ensopado, normal. Ai, Gabriel! Pera aí, deixa eu ver se tá pegando aqui. Pera aí. Quem é primeiro? Ai, eu vou assistir deitado. Não, tem que ser molhar inteiro. É, tem que se molhar. Tem que se molhar inteiro. Vai, gente. Vai aqui 5 minutos? 5 minutos? Que 5 minutos o quê, pô? Entra logo. Eu não poupo nem a minha família. Eu não poupo ninguém. Achou gostoso? Então sai, é pra ser punido. Se tiver gostoso, tem que sair. Ah, pra mim não tá gostoso. Se tiver gostoso, tem que sair. Ainda bem que tá gostoso. Tu tá gelado, vai, Léo. Que meia? Que meia. E a carteira, tá bom? Ai, que gostoso. Ai, Léo, tá gostoso. Eu tô com medo. Tá gostoso. Então sai, tá gostoso mesmo? Eu não achei gostoso, não. Vai, Nathalie. Já molhou, Nathalie? Tá gelado! Eu tô saindo muito rápido, não valeu. Eu me molhei tudo! Tá bom, tá gelado. Tá gelado pra caramba? Tá gelado, ó. Ai, que beleza, hein? Vitória. Vitória. Vitória, galera. Nada como ser um vencedor. Nada como ser um vencedor. Nada como ser um vencedor. Nada como ser um vencedor, velho. Eu nasci pra vencer, tá ligado? Eu não gosto de ficar falando. Mas geralmente eu nasci pra ser campeão, tá ligado? Tá ligado? É campeão, né, gente? Vai lá tomar banho do campeão agora. Nada como ser um campeão, hein, galera? Ser campeão é conquistar os títulos. E vencer os inimigos e rivais. E eu não poupo nem a minha família, tá ligado? Eu não poupo ninguém. Perdeu, vai pagar. Tintim por tintim. Banho do campeão agora? Vou nada, cara. O campeão não toma banho. O campeão apenas toma vinho e achocolatado de manhã. E dorme com as concubinas. Pode pegar. Só não pega uma boa, muito boa. Certo? Banho do campeão agora. Cara, o campeão decide o seu destino. E o meu destino é ficar limpinho. Só curtindo a minha vitória. Não, sem zoeira. Hoje eu vou dormir campeão, velho. Que God, né, cara?